Afastamento, a vice-prefeita de Lagarto, Ailda Ribeiro, ela assumiu ontem o comando do município. A solenidade aconteceu lá na Câmara Municipal. Veja. A solenidade de posse aconteceu na Câmara de Vereadores de Lagarto. Esta é a segunda vez que Ailda Ribeiro assume o cargo de prefeita do município. A primeira foi em novembro do ano passado, após o afastamento do prefeito Valmir Monteiro por decisão da Justiça. Agora, Ailda Ribeiro volta a assumir a gestão municipal porque Valmir Monteiro permanece preso e na última sexta-feira ele protocolou na Câmara Municipal o pedido de afastamento que foi acatado pelo presidente da casa. Em seu discurso, Ailda Ribeiro destacou que vai investir o dinheiro público em políticas públicas para melhoria da qualidade de vida da população. Respeitando todos os ditames que alicerçam o Estado Democrático de Direito, pautado no respeito às leis, voltando o olhar para o interesse público, impessoalizando as ações, ciente de que a coisa pública é, a um só tempo, coisa de todos. E ontem a Justiça...